And a warm welcome on what is a fine day for football. I'm delighted to be able to report. I'm Derek Ray, ready to bring you match commentary. And alongside me is Stuart Robson. Electronic Arts deu pontapé de arranque a mais uma temporada futebolística, tal como o faz anualmente há mais de 30 anos. Mas este é um ano de mudança, pelo menos no nome. FIFA já faz parte do passado e agora a AFC passa a ser o nome do mesmo jogo de sempre. O organismo máximo do futebol deixa de apadrinhar o jogo e o que é que isso significa? Nada. Os jogadores que compram anualmente FIFA não vão ter qualquer choque no primeiro contacto com a AFC 24, pois oferece os mesmos modos e a jogabilidade é estupidamente familiar. A mudança de nome pode significar uma nova oportunidade para a EA Sports captar um novo público que provavelmente não adquiriu um jogo da série em anos, na esperança de encontrar novidades de relevo, mas há que considerar que a Electronic Arts não tem qualquer concorrência neste momento. A Konami matou PES e as novas versões gratuitas online estão longe de beliscar o domínio, e o EFL, apadrinhado por Cristiano Ronaldo, parece ser atualmente Vaporware. Por isso, por que razão haveria da Electronic Arts de revolucionar a série para além do nome? Mas isso não significa que estejamos perante um mau jogo, pelo contrário. O estúdio continua a evoluir alguns elementos da jogabilidade, sobretudo a tecnologia hypermotion, que parece melhor que nunca. O facto de ser possível captar os jogadores com câmaras, num estádio, dentro de um jogo real, em vez de um estúdio com meia dúzia de vedetas com fatos às bolinhas para capturar fintas e truques de assinatura. E isso permitiu à equipa utilizar os vídeos para captar os estilos individuais dos atletas, as suas fintas e jogadas únicas. O famoso gol acrobático de Erling Haaland foi dado como um exemplo daquilo que a EA Sports reproduziu no relvado. Existem outras novidades ou mesmo melhorias no jogo, mas antes de mais quero destacar umas das mais importantes. O grande destaque das mulheres em AFC 24. O futebol feminino está felizmente em alta e a Electronic Arts, que nos últimos anos já oferecia algumas competições, assume por completo as mulheres no seu modo principal, Ultimate Team. As cartas com as melhores atletas são valiosas, permitindo fazer equipas mistas. E para aqueles que acham mal haver misturas naquele que é o futebol de fantasia, o que podemos dizer das velhas glórias, alguns que até já faleceram? Por que não mulheres? E depois é ter o acesso a comentários com analistas femininas. É um prazer estar aqui e estou antecipando um bom jogo hoje. O coaching staff have done all they can, now it's about taking it onto the pitch. E até equipas de arbitragem. Parabéns Electronic Arts pela iniciativa de quebrar barreiras num videojogo que na vida real seria obviamente impossível. Uma das dúvidas com o cancelamento da parceria com a FIFA dizia respeito às licenças, mas como a Electronic Arts já havia explicado, tudo se mantém. Há quase 20 mil jogadores licenciados, 700 equipas e 30 ligas disponíveis para jogar no novo jogo. E há 6 novas competições femininas, 1600 jogadoras, num total de 74 equipas. O modo principal do jogo, o Ultimate Team, é o mais complexo, obviamente. O sistema de química entre os jogadores do plantel foi remodelado e é mais complicado, a meu ver, de alinhar os jogadores. Antes era visível através de ligações diretas, agora é preciso interpretar os símbolos. Há também ainda mais mecânicas em relação às cartas dos jogadores, prova disso é o Ultimate Team Evolutions. Um jogador pode receber upgrades permanentes, o que significa que podemos extrair mais de uma carta básica. No entanto, essas cartas depois não podem ser vendidas. Por exemplo, transformar uma carta Silver em Dourada, aumentando as estatísticas gerais dos jogadores. Mas para isso, terão de superar desafios associados, tais como jogar um número de partidas com o atleta em questão, marcar um gol ou outras ações. Electronic Arts pretende desta forma aumentar as oportunidades dos jogadores melhorarem as suas equipas, sem desesperar em encontrar cartas melhores nos famosos pack openings ou varrer o mercado de transferências onde precisam de gastar as suas moedas. Sem entrar em grandes detalhes, ficando a sua exploração para os jogadores mais dedicados, o sistema de playstyles pretende trazer para o campo virtual os movimentos de assinatura das estrelas de futebol de forma mais detalhada. E os atletas de elite terão acesso ao PlayStyles Plus, com animações únicas nas suas fintas, remates ou truques de assinatura. A capacidade dos maiores sprints, de fazer cortes ou remates, são igualmente salientes neste tipo de jogadores, que são as estrelas que devem colecionar religiosamente para o plantel. O motor Frostbite continua a oferecer visuais únicos no mundo de futebol virtual, não apenas na qualidade dos rostos ou fisionomia dos atletas, como todo o ambiente dos estádios. O início e o final das partidas têm um tom muito próximo daquele que se assiste nos estádios, as bancadas são mais animadas. E claro, tudo o que acontece no relvado tem maior imersão. As animações são mais fluidas e senti mesmo que a jogabilidade é realmente solta, mais rápida que a versão anterior. E existem diversas estatísticas espontâneas durante os lances de bola parada, desde os remates à baliza ou os jogadores que estão mais cansados. Há muitos elementos visuais que ajudam os jogadores a analisarem a partida e a tomarem melhores decisões. Uma palavra também para o novo design dos menus do jogo. Ao longo dos anos, Electronic Arts acumulou dezenas de funcionalidades e modos de jogo que tornam a navegação mais confusa. Para FC 24, há um misto entre ações horizontais e verticais que tornam o acesso mais rápido entre os diversos modos e áreas. Um sistema de favoritos garante que se pode aceder de imediato à opção mais utilizada e inicialmente pode ser estranho, mas depois da habituação percebe-se que é uma solução eficaz. Existem algumas alternativas no modos online para farmar as moedas, como os desafios de momentos, com objetivos muito simples, desde fazer passes ou marcar golos de alguma forma. São desafios que simultaneamente treinam o jogador para as habilidades no campo. De resto, contem com os mesmos modos de sempre.
incluindo o Voltan, para quem gosta de peladinhas no modo Street, ou os modos de carreira treinador ao jogador. Algumas adições mínimas, como por exemplo a possibilidade de, no modo treinador, observar o jogo diretamente dos olhos do Mister sentado no banco, mas não passa de um extra curioso porque não tem nada de eficaz na leitura da equipa no campo. Talvez compreender melhor a posição dos treinadores reais. E o Clubs permite enfrentar outros jogadores online, sendo que agora suporta crossplay entre as diferentes plataformas. Electronic Arts poderia ter aproveitado todo o burburinho em torno da mudança de nome para fazer algumas alterações mais profundas no jogo e introduzir novos modos, fazer mudanças que realmente permitissem distanciar-se com o passado de FIFA. Mas qual seria a razão quando se trata do único simulador no mercado? Continua a ser um jogo excelente, para jogar a solo, online e até mesmo na mesma consola com amigos. Mas é o velho FIFA de sempre, com evoluções anuais mínimas que poderão não justificar a sua aquisição. Mas é o melhor, e mais uma vez, o único jogo no mercado. Por isso, se procura um novo futebol virtual, é igualmente obrigatório. Oh,